Ah, já estás acordado. Não, estou sozinho. Olha, o quê? O quê? O quê? O quê? O quê? Não, já arranjei, está descansado, estou sempre a pensar nisso. Deixa-me dormir mais um bocado, mas é. Ó, vá! Tô! Já arranjei, está descansado, olha. Está bem. Olha, mas é para jogar assim. Agora não é para fazeres como costumo. Não. Agora. Ai. Eu agora acho que tenho que mijar. Espera aí um bocadinho. Ai. Opa, espera só um bocadinho. Opa, eu não levo muito tempo, cara. Mas o que é que tu pensas? Espera um bocadinho. Está bem, eu depois telefono. O Tó vai ficar, o Tó vai ficar. Estou a ficar. Bem, a regra ainda tem que se fazer. Eu vou. Não dá a combinar. Tô. Vá! Ah, isso foi transmissão de pensamento, ou sacana do caralho, então. Eu estava-te a telefonar. Pois, eu tenho aqui, eu arranjei. Eu arranjei, tu vais ver. Não, temos que fazer umas regras muito especiais, pá. Não é regras da sueca, pá.
pá, não, não, não é regras da sueca. Não, só depois. Não, só depois de tu veres. Isto não vai pelo as, nem vai pelo. Não, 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 não é os naipes. Não, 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 não é os naipes. Eu até te posso explicar, eu agora não te posso mostrar. Esta merda ainda não tem televisão, pá. Ainda não veio a terceira geração. Ainda não veio a terceira geração. Os gajos estão atrasados. Isto. Não, pá, olha, eu agora. Eu acho que está a dar uma volta à barriga. Espera aí um bocadinho que eu vou. Eu acho que tenho que ir cagar, pá. Está bem? Ouve, bem, eu ligo-te depois. Está bem, eu ligo-te depois. Não, não estejas com dúvidas, não estou a enganar-te, nunca te enganei. Eu ligo-te depois. Eu caguei umas coisas esquisitas assim. Opa, já sei que o cagar é sempre esquisito, é sempre diferente. Não é isso que eu estou a dizer. Tu queres-me ouvir? Opa, caguei assim umas coisas, olha, assim. Assim umas bolas. Assim umas bolinhas. É umas bolas pequeninas, pá, assim no tamanho. Olha, assim como cerejas, um bocadinho maior. E nem cheira mal, pá. Ir ao médico, tu és doido, pá, o caralho, ir ao médico. Vamos ir agora ao médico por causa. Oh, pá, não gozes, quer dizer, santidade. Ai, ser santo não obriga a nada, isso achas tu. Ouve lá. Claro, mas eu estou preocupado com isto. Isto aqui, realmente, pá, isto é um gajo cagar e cheirar bem. Um gajo cagar e cheirar bem. Oh, pá, eu até me estou a sentir assim, um bocado. Tu vens daqui um bocadinho. Pronto, está bem. Oh, pá, eu estou calmo, porra. Não, eu estou calmo. O que eu acho é esquisito, quer dizer, pá, isto cheira bem. Não, não estava lá, pá, estava mesmo no meio da merda, mesmo no meio, pá. Quer dizer, eu limpei as ervas. Eu as cartas até já nem me interessa, pá. Thank you.
eu já não devia estar aqui. Isto é uma tristeza. Eu não sei o que mais é que posso dizer. Isto é uma tristeza, não é? Eu acho que isto é uma tristeza, é uma vergonha. É inconsciência. É uma tristeza. É uma vergonha. É uma tristeza. É uma vergonha. É uma vergonha como é que um homem destes chega aqui. Quer dizer, não há segurança. É, teoricamente, mas um homem destes pode ter uma faca no bolso. Não sei se já pensou, vão lá ver. Isto é uma tristeza, é uma vergonha e, no entanto, há em mim qualquer coisa, a consciência, digamos, que, enfim, são vidas, a vida não está fácil para ninguém, a minha também não está fácil, mas eu gostava de ajudar, eu não posso ajudar muito. Talvez nem devesse, mas eu vou ajudar. O que me está a fazer mais impressão é que o homem deve estar cheio de frio. O homem está, de certeza, cheio de frio. Não sei se está com fome, mas com frio está. Para saber se está com fome era preciso eventualmente fazer dissecar o homem, que é uma coisa que não se costuma fazer em vivo. Enfim, eu não trago cobertor nenhum comigo, não é meu costume, não faz parte, mas... Mas talvez dentro dos hábitos do homem, são uma tristeza, eu possa contribuir modestamente, mas com muito boa vontade. Mas eu já não devia estar aqui, eu devia estar em casa. Eu devia estar no outro lado, do resto. Mas eu posso contribuir, talvez. Eu creio que posso, não sei. Não sei. Ora, por favor, segure-me na... Agora vejamos... Sim, para ajudar a cobri-lo, para ajudar a cortar o frio. Esta tristeza do frio invade-nos, uma tristeza a nós que também estamos habituados ao frio, porque a vida não é fácil para ninguém. Não há vidas fáceis. O cidadão, olha, é uma boa maneira de cobrir um homem que deveria ser um cidadão. Se calhar é um cidadão. É, sem dúvida, um cidadão. O cidadão, pois porque não, um cidadão. Fracos em matemática, bons em filosofia. Está bom, fico com a cultura, eu fico com o Brasil.